Nossa, esse primeiro é muito difícil. Não conseguiu? Não, tô começando agora. Ai, meu Deus, consegui a duras penas. Brincadeira, filho. É broma, filho, é broma. Oh, man. Hã? Você, Bruno? É broma, filho. Estou embromeando com você. Oh, man. Oh, boy. Vamos para o número 2. Passa pro lado, né? O swipe. Não bota mais uma foto, né? Tá assim, ah, passado e presente. Uma coisa não mudou. Continua dormindo em posição estranha. Quem? O coach. Aí tá assim, dormindo assim quando era pequenininho. Brincando. Pegou um troço assim e ficou com os pezinhos assim, meio Ai, subindo coisinha pra mais cima. linda. Pequenininho. Aí agora em cima da cama. Tá assim. Aí você fazia aparelho menininho esquenta aqui. É, esquenta. Arreguei as pernas. No arinho gostava também, né? Ficava tudo arreganhado. No Aí arinho começava gostava. o barulho, coisava o pezinho, pezinho. Aí vai abrir, É, esqueci. no arinho gostava. É que esquenta, Cotô. Esquenta e arrebenta tudo. E quem é do Jaquinho, Nidia? My God. Estou no 2. Pipi, eu botava a barriga naquele gelo lá. Ai, caralho, ela não tinha cólica. Estou no 2 Tava começando. quando Tô ela não tinha gravando, saído no não fala. inverno, no bizarro. Não fala. Não Acho que falou o nem quê? pode. Tô gravando. Isso aqui grava assim, ó. Já grava de tela? Já tô gravando aqui. Postar no Aí meu. tá, esse é meu primeiro amor. É a Luna. Aí uma outra coisa também, um olho azul, um olho Olha que escuro. linda. Ah, mas isso eu me mudei. Aí ela veio me visitar, pelo avião veio visitar. Mas eu vi que não, na verdade era namoro de irmão, né? Eu tinha ciúme que eu tinha seu irmão. Que agora ele se mudou, se apaixonou pela Lola. Uai, não era o primeiro amor? É, era. E tal, era uma. Confundiu. Já é outra raça. Puta que pariu. Eu acho que é ou é Golden ou era Toriba ali. Acho que é Golden Essa ali. agora? A É, das mais Lola? peludas. Puta que A gente pariu. ia no parquinho lá. As coisas que vai no de criança cachorro, né? Ah. Por isso que quando passava de carro numa casa, quando ia passear, ele parava na frente de uma casa, os pais tipo assim. Era a casa da Lola. Só que aí a Lola se mudou. A Lula se mudou? É, aí ele ficou triste. Aí uma vez estão passeando. Matei a história, história? É como se ele estivesse Como se eu estivesse falando, falando? filho, o Instagram dele. Aí ele fala, ah, isso aqui é o Instagram da minha mãe, isso é do meu papai. E aí ele tem o Instagram do pai e da mãe separado. Isso aí Sério? é. Tem muita gente? Tem, porque o pessoal que é fã também do Leon da Ah. Nilce também acaba seguindo. Aí você segue ele, Quanto, quantito? já aparece Leon, Nilce, Jeff, coisa de nerd, já aparece os negócios. E aí? Tipo, você quer seguir também? Quem tá seguindo esse pessoal também. Ai, meu Deus. Aí uma vez a gente tá passeando, ele com os pais. Aí a Lola, tipo assim, sentiu o cheiro, né? Puxou os pais dela também. Aí, tipo assim, oh, tipo assim, que sushi bonita. Aí os pais comendo açaí, né? Aí tipo assim, ué, como assim? Vocês se conhecem? Aí tipo assim, ah, era no parquinho, era no parquinho, né? Aí tá assim, que meu coração é muito grande, me apaixono fácil. Aí foi a última vez que viu a Lola, aí sentada assim, tirando foto junto. Ah, oh, meu Deus. Sabe o que aconteceu? Aí eu falo, deve estar se apaixonando com outra cadela agora. Cris. Deve ser a mãe que pôs o Instagram. Filha, a mãe é grandona, né? Ah, um brasileirão lá que deve ser lá do Nordeste. Que mulher alta. No Maranhão, Isso é pra lá. Minas Gerais, eu não tô É sabendo isso que é pra lá, pra lá. filha. Que ela falou, ah, eles gostam desse coisa, eles tomam muito café. E a gente nem tem café aqui, que não para de tomar. O cara Aí também é eles tio colocaram. de caizão. Aí já bota o estágio do pai e da mãe que eles mexem com essa coisa de filmagem também, de Ah. acertar. A mãe era que tava mexendo com coisa de luz. E o outro cara lá que coisou era amigo deles, que também mexe com coisa de filmagem, foi o diretor. E quem se fudeu foi o Jeff, que o Jeff falou, meu. O Jeff pensou que a gente ia gravar ali assim na área e que tipo assim, já gravou a gente pra casa. Aí a gente foi lá no meio da floresta, o Jeff com Puta uma blusinha assim merda. simplesinha, porque tipo assim, dentro de casa tem aquele Não, não tem pra coisa lá, aquele. esquenta, né? É.
Não problema. O Jeff ficou com o moletomzinho. Jeff se fudeu, tô com fome. Tá com frio, Jeff? Eu tô com sede, eu tô com fome. Sem comida. O Jeff precisa levar comida pro Jeff. Você Mas o frio acredita? ele não passa, que ele é gordinho, ele Não, o tem problema coisa. dele é O pulmão. mondão é a fome e a sede. Aí foi comprar pizza, né? Voltou pra casa pra pedir pizza E porque. depois, quando eu vou voltar, ele falou assim: ah, já vou embora. Ele já, acho que já foi porque era embora. Ele disse: não, Já já. dei entender que devo ir embora. Ai, caceta. Vou filmar isso aqui e vou pôr, filha. Vou pôr agora Por aí, todo. coloca, Olha, filho, já coloca. ganhei uma hora aqui, só que só tem um. Pensa mais Putz, que só querido. com o filho de vocês, porque o menino não respondeu, deve estar, sei lá, tem uns problemas. Não tem nada, filho. Que mandando? Por que não larga essa porra dessa mulher também, cara? Mãe fala. Olha, Mãe fala. vai ver se fala também. Na mulher não adianta, vai falar: oi, filho. Eu falo, oi, filho. Eu não falo. Ele não responde, oi, filho. Vai falar, E quando eu faço, oi, filho. escreve, Que? escreve. Parece que é aqueles ursos lá. Ô, Zé! Nietzsche! Usaram falar também. Ó, enfia o fone aqui, ainda pra escutar. Juro. Espirro. Uhum. Saúde, me ajeita do ouvido. É porque gritaram aí na rua. Essas Pessoal porra. que fica fazendo arruaça. Essas porra ficam gritando. De vez em quando tem uns bêbados que saem daí achando bonito de mim. Ficam brigando, né? É, todo dia tava brigando, é Jesus. Jogam um balde cadê? d'água Cadê? Tira essa água aí. pra. Né? Não pode, não Não pode. pode, não pode. Não foca, não foca. Oh my God, eu me vou. Não fica falando essas coisas, eu me vou. Você vai pra onde, Eu vou Marcos? mimir. Eu vou mimir, filho. Filho, eu tô nessa. Zerei tudo. Hã? Caceta, sério? Ai, eu vou fazer então de algum bichinho meu urso. Meu ursinho aqui. Vou criar pra ele também. Quer pôr masquinha? Quer pôr Filho, masquinha? agora não tem não, porque tem que ser direto do que tá. Meuzinho, pô. Não, aí botaram dois Eu não vídeos em. gosto do Botaram coisa. dois vídeos em TikTok no history do Insta, né? Aí o pessoal dança, aqui que foram levar o coach pra tomar banho, tem aquelas banheiras assim. Aí ele tá chacoalhando. Tá shake, Chique, shake. chique. Deve ter botado alguma música depois, né? Meuzinho Deve ter dança. tá pulando pra isso. Meuzinho. Isso é pra coringa. E você não. Meuzinho. Hã? A criança cresceu revoltada, É. virou metalera, mais magrela. O que que é a minha tia não quer me dar? Eu não sei. Puta que pariu. Meu Esse sim. é outro, viu? Eu não lembro da história direito. Não, o moleque bateu nele, Ah. catou o bolsinho. Aí ele gritou, tipo Você assim, pegou se meu for me dar o sim. ursinho, te enchei porrada. Eu mostrei o ursinho, tipo assim, como assim meu ursinho, filho? O cara cabeludo e parece um negócio de Harry Potter e o ursinho? Não, o pessoal gostou, filho. Não, calma, velho. Roubaram o ursinho daí quando era pequeno. Yes! Yes. Yes! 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 Eu estou no. Que número que eu estou? Você não tem noção já. Que número que eu já estou? Três. Hehehehe. Você cai. Tô gravando, filho. Tô gravando. Eu estou no Six. Six. Vaquero. Reforço. Eu estou no 5.378. Oh, man. Tô chegando perto O de tu. pessoal tá no 5.000. Eu tenho 41. Olha, apareceu o ursinho agora. Ursinho na raposa. Vai, filho, 10. Me dá essas 10 coisas de graça aí. Please, please don't go. Yes! Peguei 10.
Já me deram. Apareceu a Fox e eu já ganhei 10. Esqueci o nome da minha mãe. E eu estou jogando. Para que precisa isso? Para bater Os aqui. jogadores que estão em primeiro aqui no ranking, né, tanto global como no Japão, estão com 5.401. Oh my God. Eu estou com 5.378. Tô chegando perto de você. Chegando Falta. Faz as contas aí quanto que falta. Eu tô no 6. perto. Equipe. Faz as contas aí, mano. Que minha mulher. Aí, mano. Oh, man. Caguei aqui agora, hein? Porque se você não passar de 6 é brincadeira, hein? Que nem diz o outro, quase que eu não passo aqui, hein? Eu abri muito um lado e esqueci de abrir o outro, sabe? Aí não tinha chance de coisa do outro lado. Oh, meu Deus, ainda bem que eu fiz umas bombas do lado de cá pra bater do lado de lá. Olha, sobrou 5. Eu tô firmando, filho. Meu sino. Esse aqui é flamenguista lá. Anselmo Flá. Oh, olha, eu tô filmando, tô filmando. Vou sentar aqui. Bem gostosamente. Oh, meu Deus! Dali, sor. Dali, você consegue. Oh, esses aqui é CV, ó. Não me atrapalha que eu tô filmando. Tá Olha com aqui. 5.374, Quantos menos martelos? do que eu. E tá com 3 mil e pouco de chave. Caralho, eu não tenho nenhuma chavinha. Sério? Puta que deu. Aqui quando abre, aqui naqueles negocinhos, tinha até 5 e 3 rubi aqui. Puta, eu fui pegar o martelo. Caceta. Mano, foi mal, mata quando, filho? Pegar rubi pra caralho, meu irmão. É que depende Pior que o da. meu que tá no começo não abriu o tubarão. Tubarão. Ai, que Ó, difícil. esse aqui é o Brasil. Ah, vai falando que eu não posso ver que eu tô gravando, já falei. Tá, o nível dele é 5.005. Putz. Ele tá com 11.052 chaves. Como assim? Eu não entendo isso aí. Eu não, como É assim? que tipo assim, né? Vai falando aí que não dá pra me olhar. Uma equipe, que nem a nossa, né? Se nós vamos participar de um evento amanhã de abrir o baú, a gente abre. Então, o último que abrir o baú, vamos supor, foi você. Aí vai ficar marcado para você a chave. Tá, uma chave só. Uma Quantas chave. chaves que abre? Quantas chaves que ganha? Eu acho que é uma, não sei. Porra, esse cara tem tanta chave. Eu não sei se. Quantas chaves são, não sei, que eu já perguntei também aqui, pessoal. Conseguindo até agora, safe. Vai, falta 2 horas ali. Joga um pouquinho enquanto eu tô aqui contigo. Faz a companhia pra eu, pô. Como tiver difícil aqui, eu dou pra tu. É que eu tô com choro. Tô com vontade de peidar, mas meu peidar é benéfico. Perdeu pra lá. Eita. É uma coisa tão feia eu me peidando, Marcos. Tem noção. O meu patinho de borracha. Ó, o peixinho, eu escrevi um poema para você. Glube, glube, glube. Glubi, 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 glubi. Como é que você sabia? Eu? É. Já várias vezes falaram pra mim isso. Poema. É curiosa, né? Que escutou o que que é. My God. Ai, tá ficando difícil agora. Puta merda. Não precisa ficar. É nervosismo.
provar, hein? Foi. É nóis. Esse aqui levantou uma poeira, hein?